Aqui boa noite. Aí no Brasil ainda, eu acho que é boa tarde. Bom, primeiro dia do ano, trabalhando. Pobre começa assim, sempre trabalhando. Termina trabalhando, continua trabalhando. Falar a verdade, crescer pobre só um dia, porque todo dia está complicado. Bom, desejo a todo mundo aí que este ano seja melhor. Tá joia? Última vez que eu digo hoje, feliz ano novo. Nhaque, nhaque, nhaque. Último carro do dia. Que alegria. Agora pegar a moto e passar um friozinho gostoso. Porque aqui na Espanha já tá um friozinho. Menos de 10 graus, mais ou menos, eu acho.